Daqui fala o vosso boi Mano Chaba. Tô ligado ao projeto do chefe Anderloy. Talento nas ruas. Vamos aquecer esse mamo, chefe Anderloy tá contigo, meu velho. E o vosso Stega Júnior. Vê, essa time. Vê, mais uma vez que se cala, essa morte mexeu muita banda. Tá falando do Mano Chaba, o homem que me deu pra dar no mapa. Se deu que querer distância, mas dessa mano ninguém contava. Tudo que fazer gostava, mas dessa ninguém gostou nada. Disseste que serás para sempre, mas com essa mano não cumpriste. Onde é que está o filho da promessa? Ou você pega Júnior? Ou você pega Júnior? Essa time.